É isso, tá gravando, é nóis. Eu não te chamei pra parte não. Tem que te chamar. Que parte? O grupo. Pera, pera. A gente não tá no time não. Pronto, agora sim. Ah tá, agora sim. Antes tava eu ser do lado só, mas sim. Filmar, Coco. Ai, bate um delay pra mim, mano. Mata o bicho aqui. Mata. Apertar o break. Morreu. É, com isso aí, né? Isso aí. Ah, chama isso. Pera isso aí, você tá doido. Esse mapa não é isso que tá, deixa eu ver aqui. Caralho, esse mapa é grande, viu? Ah, abre o mapa, mulher. Mano. É igual você. Olha lá, tá vendo que não para de bater? Você tem que fazer de que jeito? Abre o mapa aqui pra mim. Ah, tem um macoco lá na ponta. Tem onde é que nós vai. Secreta não tem não. Então podemos ir. Porque acho que lá, pra você ver. Só tem lá embaixo. Só depois é só lá pra cima os macos. Só pra cima. Acho que nem sei porque eu acho que eu vou pegar isso mais não. Vamos. Bora. Viu que a mulher não para de bater? Aham. Uhum. Tem que treinar aqui. Eu... Mesmo poder. Até o S. S não, meu é o R agora. Eu confundo ainda. Que isso? Aqui é a missão sozinho, hein? É bom pra você treinar. Ixi, xixi, xixi, xixi. Entrar, aceitar. Entrar, aceitar, bora, bora. Lá no final tem uma cor, tá? Aí, tá vendo? Mas tem pau tempo que você ficou parado. 10 segundos. É isso aí que você tem que ter parar de fazer. Ai, meu olho tá coçando. Aqui não tem 9, não? Não. Então, você em charge desses morons? Deixa eu pular, vou olhar o seu. Ai, não, vou ter que matar agora. Pera, você tem que matar. Pode ir, minha filha. É um, dois. Mas já morreu? Ele morreu, só deu um tapinha nela. Hold. Aí. Your Majesty. She is not the one we're looking for. Of course. Oh, but they are, the upstart. I hear the pirate seas have been pretty rough since Bloodclaw's death. That must be why the Redfin pirates are after you. Cut to the chase, kid. We both want peace on the seas. Let's team up. A king making deals with pirates. I'll play. But there's something I need to take care of first. I can help. You? No, all I need. Ixi, ponto pra mim foi estar aqui. Pronto, agora fodeu. Vou virar amiga dela. Acabei de bater nela. Vou virar amiga dela. Are you okay? Blackfang did ask for you specifically. You really don't have to volunteer. Vamos, tá ali em cima de uma coca, quer ver? Vem pra cá. Vamos. Ixi, eu entrei aqui no eu apertei GGG e apareceu isso aqui. Será que foi pra outro lugar? Pera aí que eu vou ir pra aí. Deixa eu ver onde é que tá. A mina apareceu não. Era pra tá aqui. Depois acabar a missão deve ter. Acabar tem, não? Tem não, não achei não. Tô terminar nem a missão primeiro. Is that so? Eu já thank terminei you. Aqui, tem que ir lá. I'm forever indebted to you. Nossa, me ia transportar. Pera aí, pera aí. Ó. Aí, ó, tô aqui. Nós vamos lá caçar agora o negócio. Tá. Passa lá, lá aí atrás, lá da buraco. É, por aí. Vamos ver se tá aqui. Aqui, ó. Nossa, mó visível esse. Esse aqui tava mesmo, acho na missão, não parece não quando você tá só lá. Só depois, né?
É porque quando nós tá lá, já tá. Ah, dá pra teleportar pra lá, vamos teleportar, pô. É, uai, vamos, bem melhor. Eu sei pra cá. Aí, adeu. Ai, ai. On duty. There are too many Redfin pirates around here. Matar os piratas ali, ó. Em cima. Bora. Tô te matando. Meu Deus. Pronto. Mostrei ali em cima. Na onde? Ali pra cima no mapa, ó. Tem um negócio aqui que deixa eu ver o que, que é. Transparente Pier. Ela pega. E tem um negócio secreto lá também. Com dois macocos, uma passagem secreta. Oxi, não era aqui não, era aqui, ó. E tem uma missão secreta ali em cima também. Coração aqui, aqui e uma passagem secreta ali. Bora lá. Vai continuar jogando o jogo? Porque dependendo, se não for nem rola pegar tudo. Se eu vou continuar jogando? Ah, é, você vai querer. Eu faz... vou. Se extrair é pra quando for jogar mesmo, sabe? Tem um trem aqui, ó. O coelho apareceu, achei que era ele. Não achei nada. Esse ele é transparente, Pier. Mata esses caras. Pera aí. Se a gente usar aquele B ali, o A. Vai. Não é esse aqui não, né? Não é. Tem nada aqui. Olha lá, pra você ver o que, que tem. Fica na foto. Tem que abrir. Transparente Pier. É um item raro aqui. Falando que é bem ali, ó. É bem aqui onde que eu tô. Vê se tem alguma coisa aqui. Não, aqui, ó. Tô indo aí. E nada. Não pode treinar, hein? Tá bem marcado aqui, ó. Bem aqui, ó. Transparente, Pier. Mas, gente, não tem nada. Eu não sei como é que faz pra pegar. Fiquei errado, pô. Nada. Pera, pô. Tira esse brinco. Tá machucando. Tô vendo nada aqui. Vambora então. É item raro, só tem três. Mas não sei pegar. Estranho, né? Pressionado. Deixa eu procurar aqui. Lost Arcus Ari. Aí em cima tem uma missão. Tem uma missão por aí, vai pro lado. Hey there, friends. Mining node map. Skills required. I'd also recommend guilds before here. That's to the end for an individual pin and better bots. The more players you have in your. Até agora não achei nada. Tá passando. Tem missão por aqui, ali em cima. Deixa eu ver onde. Em cima. Aqui, ó. Aqui, ó, a missão. Aqui, ó. E o bichinho? Chegou. Oh my god, você tá diferente.
Eu mato muito. Peguei. Aí. E tem uma passagem secreta agora. Aqui, ó. Que legal, velho. Eu tenho tenho aqui tem dois macocos. Não, não queria ver isso. Não tem nem no mapa, ó. Nós não estamos nem no mapa. É não, é secreto. Aqui, ó. Onde te? É só dois. É, então bora. É, e só. Que depois tem lá em cima. Vou ali fazer a missão. Não. Né, pegou. Uhum. Bora lá, bebê. Bora! E amor, por baixo, mais rápido. Ela tem um. E ó, tem só aqui primeiro. Chegou na missão. Vamos lá matar os bichos ali, ó. Matar três, elite pirata. Nossa, que parabéns. Que merda. Já... Não falta um. Meu Deus. Não, falta um ainda. Olha, pirata elite, olha lá, não sumiu. O seu... Então deu também não, é junto. Basta. Ali ó, esse grandão aqui. Oi, matei, vê se vai dar pra mim. Pegando pronto aqui. Olha o tempo que eu ganhei, ó. Peguei um trem aqui, ó, ganhei. Agora deu. Eu completei. Bora, amor. Lá, tô pedindo pra apertar F5. Tem que matar. Não. Tem que jogar em 5. Tem que matar os piratas. Com F5. F5? Já completei. Já completei. This is it. This is what I've been dreaming of. Ó, tem mais plantinha, uma plantinha ali boa. Não, pera aí. Não, vai pra ali não, vai pra ali não. O quê? Vai pegar... Vem, é, por aí. Aqui não tem caminho. Tem uma coca aqui. Ah. Aqui, ó. Mata esses aí. Aqui, ó. Aí... Tem mais dois ali em cima, quer pegar? Vamos. Tem uma passagem secreta lá. Passagem secreta. Secreta. Você gosta, né? Gosto. Só porque não tem no mapa. Ó, um é aqui, ó. Um tá bem nessa área aqui, ó. Descer e caçar. Tá aqui no início. Aqui, ó. Uma cor. Achei. Aqui, ó, bem aqui. Faltando um bicho, mas não deixa eu pegar, viu? Bora lá no passagem secreto. Rápido, amor, aí, você deixa eles cair, é tudo no ar. Você não pode deixar eles nem cair. É um atrás do outro. Qual que é a passagem? Deixa eu ver. Ah,
Foda-se. Aí. Diferente o mapa. Aqui. Ih, tem que quebrar isso aqui. Mato aqui. Tem que parar, hein. Aqui, ó. Tô quebrando. Pegou a outra. Caramba, ó. Quê? Foi igual aquela lá que demorou uma vida. Não entendi. Que foi igual aquele outro que demorou uma vida. Deus me livre, que ela ficou um tempão. Não vai quebrar não, vou quebrar esse não. Ah não, chega. Vamos embora pra casa. É, esse aqui vai demorar uma vida, já tenho certeza. Vambora. Então vamos. Vai ver que 10 minutos desse jeito. É. Aí pronto. Sabia que era foi... passagem secreta. No. Pena que tá demorando. Ela vai sair desse mapa agora. Pra outro mapa? É uma extensão, esse mapa é gigante. Aí. É. Ela passou pra esse. Olha o bicho pra caçar aqui, ó. Deixa eu caçar ele. Ah, apertei aqui. Era pra aqui, descer. Ó. Aperta achei. B, o Q e mata o rato. Não matou? É, bicho normal. Ele é forte. Ele é. Vai pegando trem aqui, ó, e ganhando. Vendo aqui. Lagosta, sei lá. Bora. Bora. Ratazana? Eu achei que era aqueles bichos caçar, eu mandando treinar. E não aconteceu nada, eu bato, dá. Ratazana. Isso é o capitão's mark. Quem are you? I know this mark. Lá na onde está aí? Oh. Opa! Aí tem vender uns negócios, pera, vem cá. Ei. É. Vende esse trem aqui, ó. Isso, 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 isso. Isso aqui? É. Você fala? É. Não, esse aí não, posso ir lá pra vender. Da luva aí, machado. Isso aqui também. O que mais? Só, né? Vender. Pegar, pegar a minha, acho que também pode. Vê se vende. Esse? Não, esses aqui. Ah, tá. Vende. Vou vender. Desocupar espaço do seu. Vender. Então, pronto. Deixa eu pôr no. Luta, peguei uns itens aqui pra equipar. Pera aí. Também? Um tô lendo isso aqui agora. Sobe esse. Esse aqui. Tem uma ombreira. Que não mudou nada. Amor, tu aperta P, tem sim, tem aqui. P? É. Não, o que quer dizer? Tem que vender um monte de coisa, olha. Durante 5 dias, e tem XP também. Eu tenho sim. Transporte, long. Tem, eu vi. Ah, tem? É laranja. Aqui, né? É, tem. Vamos usar? Usa. Vamos. É 5 dias, sai. Usa, pronto, já usou. Sei. Organiza os itens. Vamos lá na missão? Vamos. A
Aqui não tem nada não, ó. Secreto, né? Não. Pelo menos ali no mapa não. Eu vou lá. Um desse cavalo aqui. This is the captain's mark. Olha a sombra do seu, olha a sombra do meu. Nossa, que diferença. A sua é bem melhor. É. A sua é as folhinhas. É. A sombra das folhinhas. Aqui tem um marco. Achei. Achou? Peguei uma flor silvestre. Não. Essas folhas aqui, ó. Que estranho aqui. Opa, opa, boa. O que apareceu? Tem que fazer a missão, F5. A mim não tem isso não, pô. Não, pera, amor. O quê? Eu não abri essa. Pra mim não tem isso agora não. O que é? Deixa pra depois. Pega o cavalo. Então vamos lá. Eu volto aí pra ver se esse trem funciona. Me lembra, tá? Tá. O capitão está unharmed. Good. In that case, we have to find my crew and continue the operation as planned. Pera aí. Agora eu tô com o seu, você pegou pra mim e deu pra ela. Tô com três também. Agora tá certo. Tem que matar Rift Xamãs. E tem... Eu peguei pra você agora. E tem a 1 aqui, a 1 a sua não tá aqui não, e olha lá. Ah tá, que você já tinha pegado ali em cima, eu que não peguei. Pera aí que agora vai ficar igual. F5. Eu já fiz. Aí ó, tem que matar esses bichos aqui. Ó. Rosa the Navigator went to save her colleagues. Acha esses xamãs aí e mata 5 dele. Tá nessa área azul. Lá em cima tem um bicho com chifre lá, mata ele lá. Lá no mapa lá, com esses... Ah tá, vou pra... Aí, ó. Aê! Ainda falta um. Falta, tem ali. Tem ali embaixo. Você parou? Então... Ai, mania de pegar tudo. Oh, meu Deus. Ó. Oh, vamos. Deu muita. Tá, vou matar mais um. Nossa, usei. Não, normal. Você usa quando tem só um. Talvez chegar usando isso aí no meio dos bichos, não. Você espera matar todos, quando sobra um com isso aqui de vida, aí você usa. É porque é o combo. Eu uso Q, W, E e R. E R é, o, é ele, é o último. Aqui, ó. Macoco ali, deixa eu ver se tem mais macoco. Tem, não. Olha lá pra cima. Bora. E, ó, tem missão aqui. Tem esse zoom aqui, ó. Vem cá, quebra esses três aqui, ó. Meu Deus do céu. Pronto, agora eu usei ele primeiro. E ó. Boa. Mais um pra quebrar. Ah. Pronto, né? Já também acabou. Ah, vou sair daqui. Esses bichos tá muito chato. Já. Bora! Oh, meu Deus, desce cavalo não. Sempre tu desce aqui, né? Mapa tu descendo, que raiva. Rosa. Glad you got in touch.
em cima, vai ter um portal lá pra abrir. Aqui. Abre o portal primeiro. Benha. Era pirata, velho. Uhum. Pirata. É, pegamos. Com três missões. Vem. Vamos lá fazer a quieto conversar primeiro, vai. Aqui, ó. Tá. Aqui, ó. Por aqui. Uai. Ah, tá. Another signal. If Quartermaster Benya said that. Agora tem que fazer o que aqui, hein? Pegar os negócios aqui embaixo. Nossa, bicho, é muito chato. Meu, é que sobe. Nossa! Amor do céu! Ah, mas o meu mouse tava pra cá, não sei por que foi pra lá. Tá cega. Porque o mouse tava lá, ué. Esse poder é muito bom. Deu pra mim também. Acho que o é um sinal. The captain's back. Capitão voltou. É sim. Acaba com esses cachorros pelo capitão, pois. Bem, está bom. Filho. Seu inglês está muito fluente. Aí ó, você é fluente no inglês e eu sou fluente no espanhol. Que você compreende? Que bosta. Agora. Pera aí. Ah, não, sai de mim. Tem uma conta lá. É aí mesmo. Ei, eu peguei. Você não pegou, não? Não, você nem falou. Ah, oh, pensei que eu tinha pegado, amor. Isso eu não falei, pô. Que, ó. Eu já peguei. É, teve uma conta que você pegou a mais uma hora lá também, você nem falou. Mas foi no começo do jogo, mas nem sabia. Ah, não, começo não vale, então, ué. É, tem uma ali, ó. Vem cá, tem uma missão secreta lá perto do 1. Mas aí tá com o número igual. Tá, agora eu pego. Eu pegava toda hora esse macoco. Toda hora eu falava, ai, eu achei o folhinho. Even with my skills. Escondido eu achava. Não sei como. Do you know that strange fellow? I brought him here when I saw the red pills giving him a good beat. Go on ahead. Era pra estar a missão de quem que você tá falando. Bem aqui mesmo. Puro aqui nessa área, não? Leia o que tem que fazer. É, localize. Tem o último macaco aqui, amor. Vem cá. Tô indo. Tem um trem brilhando aí. Você fala que deve ser da missão. Localizando isso aqui, ó. Acho que é aqui, um... ó. Então. Tem que matar esses bichos primeiro. É o último daqui agora. Ah, não, ué. Entendi. Ah, é. Não, mentira. Tem um lá. Tem mais dois ali, ó. Esse trem de pular. Ai, tem mesmo. Tem um negócio de observar aqui, ó. É lá? Ah, era lá do outro. Não, tá longe pra caralho. Aqui tem só um negócio de observar, ó. Vem cá. Então vamos. Quem está tendo? Olha, eu estou confundindo. É, estou confundindo. É lá embaixo, foi mal. É, não tem nada mesmo, não. Não posso pegar a cavalo agora, não.
Mania. Mania boa, pelo menos. Olha lá, essa aqui é a 2, né? Indy Canela. Não sei o que é lá. Calize a Canela La Costa de Crocoins. Me ajuda a achar isso aí. Dá a volta pro outro lado. O que você acha isso amanhã? Passando. Puxa, será que é aquele monstrão ali que tem do chifre? Ah, eu achei isso aqui, ó. Vê que você tá com a planta. Não, mas é porque ele é mais difícil. Olha isso aí, vou te ajudar. Nunca tanto. Ah. Nossa senhora. Caralho. Opa. É, matar não é. Não, tem que achar a mulher mesmo. O Paliz não sei o que, a mulher lá. Cadê o... O 9. Observador. Ele tá em uma dessas áreas azul. Aqui já sai. Achei. Show? Tá aqui, ó. Não tinha pontinho nem nada, eu tive que deixar o mouse pra ler o nome. Pra ler o nome dela, né? Não, tô partindo você aqui. Ah, já me deu o nome, tem que ler e falar com ela. Agora tem que fazer o quê? Eu não vou conseguir fazer não, com esses bichos aqui. Aí, agora eu vou conseguir. Vai ali, mata os piratas. Vou matar pra você. Quê? Matar os piratas aqui. Deu, deu. Eu. Vamos lá na 2. Matar os piratas Dirt Diário. O pirata mago. Aqui, ó, ela aqui, ó. Ela aqui. Toma só uma. Pronto. Letamos. Ó, oh, eu apertei o F. Ah, agora que deu. É porque você tem que largar a hora que você quer. Eu tinha isso. Ah, é porque o F não segura, não? Olha lá, certinho. Segura, mas quando é carregar, você pode soltar. Quando é carregar tudo. É que você pode desistir antes, aí dá menos dano, entendeu? Ah, entendi. Oh my god! Vem cá, ativa esse portal aqui. Vai ter missão sozinho. Norma, de novo missão sozinho. É o fim da picada. Aquela vai rapidão. Foi, né? Foi mesmo. Rapidão você fez. Eu... Nem demorou. Deixa eu procurar, pode deixar aberto. Já junta isso tudo aqui. Vem. Tem todo mundo. Junta com esses aqui. Isso. Aí eu começo. Não, Moisés. Eu quero o R. Sit back and watch. This way. Hurry. This way.
Não tem como pegar cavalo aqui não, né? Paia. Demorou um ano pra chegar. Vou fazer aqui. Por esse estranho aí, ó. Ah. Você lá no chefão também, todo mundo. Você abriu um cara. Tem que ir lá no mapa, você já destruiu aí. Ó. Não, ó, tá um de todo tamanho. Olha lá. Ah, o que, que você fez, não? Eu tenho que matar esses bichos, não? Não sei o que, que você arruma. Por que que aqui não tá saindo esse um? Já deu lá, um de dois. Vai ficar aí eternamente. Tá, um de dois. Três barracas aí, ó. Ah, entendi. Agora lá embaixo. Ui. Parada, batendo. Tem um quê? Tem todos os skills. Tá batendo normal. Batendo normal não, né? Ah, ué. Mó tempão, eu tô batendo só com isso aqui, eu não tô batendo com o mouse aqui. Eu tô ficando parada, mas batendo normal não. Aí você não segurou. Not smart making me an enemy. Sai, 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 sai. Where is your captain? Please, don't kill me. Answer my question. Sai! Captain Ed, is it Stormcry Grotto? That's all I know! I swear! Tem um Z. O Z? É, você nunca usa. Ah, é mesmo. Stormcry Grotto. Ah! Usei errado, viu, né? Ainda deu. Que bosta. Muito difícil. Vou pular, porque você já tá lá na frente. Mas você tá lá na frente. Eu nem olhei porque eu fiquei MC. Vamos lá, que a pirata chegou e regaçou eu. Regaçou ele. Opa, eu ganhei um capacete. Nossa, que dente trem. Que tanto de item que você tem? Tem capacete, vou botar o brinco. Deixa eu ver se é melhor, olha lá. Ah, não apoia não. Não. Quebra aí pra você não confundir depois, já quebra esses itens aí. Ó, oh, tinha uma luva aqui também. Vai em quebrar, mano. Quebra esse trem tudo aqui, ruim. Ele... Tá, pronto. Então, beleza. Eu pô, nós o pô, né? Deixa um skill level 10. Vamos ver isso aqui, o que faz. Ah, tem que segurar. Vamos lá. Ih, tem dungeon pra fazer agora. Eu vou. É, a área afetada aumenta 20%. Ah,
Deixei uma level 10 pra gente testar ela aqui. Meu Hector não tava um só, por isso tava ruim. Eu tinha... aqui o tanto que eu aumentei agora. Bom, vem cá rápido, vem rápido. Sério. Poxa, eu tô vendo um negócio aqui. Não, foda-se, vem rápido, mano. Tá, se eu souber onde você tá. Cadê? Onde eu tô? No mapa. Onde eu tô? Chegando. Eita, não tá acabando. Tem que quebrar esse trem aqui, ó. 4. Vai conversar só? Pega os outros ali, ó. No mapa. É. Fazer 4 deles. É só isso? Puta merda. 3 mais 1. Ativou a porta. Conversar com o morto. Ativei. Pronto, ganhamos, trem. Ah, achei que era de matar, por isso que eu tava te esperando, sendo pra deixar esse tempo. Não, pode voltar pra aqui, olha. Aperta atado. Pode vir aqui. Dá pra teleportar pra ali embaixo. Ih? É. Aí tá. Eu vou dar a Queen aqui pra ver se a gente fazer a dungeon no hard com mais 2, mas duvido. Acabou de chegar a gente aqui, puta merda. Chegou? Deixa eu ver se tem marco. Tem não, cadê? Tem não. É a dungeon, vou tentar fazer parte. Mas vai ser difícil. Hard. E vou dar match. Não. Uai, eu tenho que vir pra cá, né? Não. Não, vamos pegar os negócios que tem ali. Ah, tô indo pra aí também. Aí, ó, o negócio aí tá. Aí você só tem que aprender e tentar fazer o mais rápido isso possível. Vem cá, amor. Aqui tem um negócio de paisagem, ali tem uns macos com uns coração que eu não sei pra quê. Vamos lá. Tô cheio de coisa pra pular. Se eu tiver indo no mesmo lugar que aquela vez, eu vou operar. Parece. Também acho que é. Meu Deus. Eu tenho que cair. Não! Não. Caça aí o negócio. Aí, ó, tá aí. É outro lugar. Eu já vi lá no meio do mapa. Aqui, ó. Vai começar com a historinha. Não. Vamos ver a paisagem. Bonito, né? O gráfico lá tá top pra caraca. Vamos sair. Já liberamos. Agora a gente vai lá pra cima. Lá tem macoco e tem uns coração, que eu não sei o que que é. Olha lá, tá vendo? 2 coração. O primeiro ali vai ter um. Os macocos ficam onde? Tá longe. Ele tem que cair de barriga. Por que não pode cair em pé? Cai como se fosse cair. Se ela fosse cair na água. É longe, devia pôr mais perto. Ó, o primeiro coração fica aqui. Ah, tem um bicho aqui, sai da pra lá. Ele fica bem aqui, ó. Caranguejo, isso aqui. Ai. Siri. Siri, caranguejo. Será que tá aqui? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem não. Aqui né, não. Tem nada aqui, tem um coração aqui, ó. Transparente pier. Ah, merda, não sei o que é isso. Uai. Tô olhando aqui, ver se eu acho. Alguma coisa. Tem um macoco lá no final. É onde eu tô? É. Não, deixa eu ver. Nessa... É no de baixo aqui. Vou ter que voltar. Tem nada aqui não, viu? Como tem que me ajudar mais a bater. Te ajudo. Olha o macaco aqui.
aqui o outro. E aí onde você tá? O outro é no caminho ali. Aqui, ó. É, pode pegar. Então lá no final. Vou lá, pega aí quando você vem pra cá. Aí de lá você pode teleportar. Mas vai ter que fazer esse trem sozinho. Opa. Chegar aqui, ó. Agora vou teletransportar pra... Não, acho que nem preciso. Pra cá. Precisa não. Pode ficar aí. Pode ficar lutando aí. Brincando aí. Uai, oh. Eu não sei se nós faz missão no hard ou no normal. Uai. No hard. Tem nada, não tá dando diferença. O importa, acho que é level 50. É mais item só que dá. Olha lá, quer ver? Só item roxo que dá mais, não. É? Não é muita. Mas é normal já. Item level 37. Fazer normal? Vamos. Fazer mais rápido. Normal, né? Normal é mais rápido mesmo, que é mais fácil. Pouco que eu vou aprendendo no normal pra depois fazer a difusão. Behold! I discovered this place before you! Deve ter um monte de macro, quer ver? Cadê? Como é que chama o lugar? Dungeon, não sei o que é lá. É, lá na frente tem um. Tem? Tem. Pode seguir reto. Não tem que matar esse povo aqui, não? Tem. É credo. Faltou só um. Bate ele. Aí, deu. Aí tem um macro. Não, tem que pegar. Deve estar no cantinho ali, ó. Não, não apareceu não. Não! Que coisa, meu. Apareceu. Já tá roubando, hein? Já tá roubando. Absurdo. O que eu pago esses guardas por? Tá aparecendo pra me te falar. Se eles set sail out of here, it's all over. After them, hurry! Depressa. Tá entendendo? Você tá entendendo? Ixi, não acabou ainda não. Olha lá, não tem macoco meu não, olha lá. É mesmo, velho, não tem. Nossa, safadeza. Olha isso, vai ter agora. Agora tem, tem, né? Ah. Olha lá. Sim, tem um robô. Ai, amore. Então, nós vamos para cá. Mesmo. A Hannah dando trabalho. Tem um macoco lá no número 1. Mas tá lá na parte. Tem muito bicho aqui. Tem muito bicho aí. Deus me livre. Passando rapidão. Deu. Please. Let us go. I'll give you. Anything you want. Shut your traps, or else. Criado. Eu dou usado um R lá. Matar esse mulambo. Errei o trem. No, você parece uma pedra caindo em cima do bicho. Não vai deixar eu pegar, não. Parabéns, amor. Parabéns. Eu não vi, não. Pensei que era gente. Pensei que era... Oh, mano. Ih, não faço. É fácil demais.
Você tá acostumado no que? Você tá batendo 3 horas no nada? Eu apertei sem querer. Usou 3 skills do Eu ia apertar o G, eu apertei o F e depois o outro. Vai carregar agora, amor. Até nós chegar. Ó, peguei um trem. Bola. Ali, ó, tem passagem secreta ali. Aí, apertou de novo. Passagem secreta aonde? Vem cá, tem uma passagem secreta aqui. Queremos passagem secreta. Queremos. Oh. Tem 2 macacos aqui. Achou? Eu peguei um. Peguei um também, só. Aqui, ó. Aí. Pronto. Um lá embaixo, né? Pegou? Deixa eu ver. Pegou. Agora... Ixi. Olha lá na frente. Tem um no pulo aqui, ó. E tem outra secreta ali com 3. Não tem muito macoco nessas dungeons. Tem? Tem. Vamos lá nos números agora na missão. Vamos. Still not ready yet? We set sail soon. Get a move on it. Tá facinho, normal, né? Só a primeira dungeon que nós estamos fazendo normal. Oh, 3 anos pra você andar. Ó. Oh. Bigode. Tô juntando eles aqui, amor. Tô juntando todos. Pra lá não, tá longe, hein? Tá longe. Borra. Não juntei isso tudo. Acabou que limpou o Rapidex, nós 2. Oi, chegou. Lardinha, mano. Acabou rapidão de novo. Poder muito bom, viu? Just as we had planned. Those red fins won't know what hit them. We got black fins. Muito fácil, meu irmão. Let's go! Muito, muito fácil. Rapidão e smoke, não tem nada. You won't defile the seas any longer. Continua. A gente tem que subir pro lado esquerdo aí, ó, pra cima. Vai ter passagem secreta com 3 macoco e 1 macoco antes. E do outro lado tem porra nenhuma, só lá em cima. Junta mesmo, vamos lá pra frente. E agora vamos bater. Vamos bater nele. É, do céu. Acabou, foi todos. Ixi, vai ter que ir lá no 1. Como é que nós faz? É, esse caminho aqui é o que mesmo? É o busma coco? É. Nossa, tá fechado. Ah, não sei, então. Ah, vamos aqui logo, mas pega e vai lá. Não. Porque aqui não tem cavalo, né? É. Era mais fácil nós fazer o contrário, vem. Nós vai pro 1, depois nós vem pra cá. Não sei se vai ter jeito, ah. Não sei, mãe. Vai. Ah, então vamos lá.
não tiver caminho, vai ter que voltar tudo. Não. Bicho de macoco. Caverna. Matar 10. Tanto, gente. Matar 10 piratas aqui, né? Peguei nada. Pega essas caixetas aí. Mais aqui. Mas tá bom. É, tá bom. Boa. Tentou tirar em nós, você viu? Doideira. Get moving, you scum! Você vê, não tem gente pegar o negócio? É. É, você foi embora. E agora? Bora, vida. Torinha. Mas vai lá conversar com o cara, com a mulherzinha. My ship! It's beautiful design. I designed all of it and now it's God. Uma coca aqui lá em cima. Cima? Vem cá. E ó. Mata. Credo. Só dois que eu usei. Só o S. Pela limpa tudo, seu. É, pra juntar. Para só lá na missão. Posso errar, se eu errar, é foda. Nossa, eu usei gente seu de novo. Já foi o seu uso. Primeiro é no mouse, né? Andando com boneco, não. Tem um chefão aí, ó. Já pode. As costas caem, hein? Acho que deu pra doer. Não posso jogar para você, bebê. Ai, vai daí, vem. Mas vai no Uno. Ah, não, vai caçar o trem, não. Verdade. Cuidado aí, amor. Amor. O jogo tá baixado. Olha, tá vindo descendo. Te batendo. Ah,
Aqui, ó. Opa, em português. Era aí nesse tesouro, eu acho. Precisa matar todos os Larg Caves, Beats, todo Kabalos que isso seja acessível. Excluir na sala do céu. Tem que matar tudo pra abrir esse. Não pode deixar nenhum. Ai, meu Deus. E aqui também não vai dar, cara. Só lá do outro lado, lá, ó. Marcou. Ah. Eu não vou dar a volta. Não tem jeito mais de vir pra cá. Não. Então foda-se. Foda-se. Tá doido. Olha o tanto que tem que matar ali. Não, mano, matando. Ele tá aqui. Só matando. Tem outra passagem aqui secreta. Ela vai dar pra pegar e tem mais 4 macocos. Não, mais 4 não. A gente já pegou lá em cima. Já só tem mais a passagem secreta e mais um. Então vamos. Ali em cima tem uma passagem secreta. Pode ir, né? Aqui. Me protege. É muito, bebê. É muito, bicho. Não consigo matar todos. Oh, mato, vou matar os bichos na altura primeiro. Ah, já pegou. Use a balesta. Errei. O barco vazou, amor. Deixou nós. Como é que nós vamos pegar ele? Vai ter que invadir esse barco. Aqui a mulher veio com o barco dela. Olha lá. Vem, quebrou. Nossa, ligar sem barco. Acabou com eles. Todo mundo. Eles iam fugir? Não. Bora. Peraí, tem uma passagem secreta aqui. Ah, tá. Tá. E amor. Deixa eu ver quantos macocos tem aqui. Dois. Dois? É, não tem que achar dois. Aqui, um, dois. Ah, isso aqui tá fácil, eu. Deixa eu ver. Ó. Você tá visível, né? É, isso aqui. Até que enfim que tá bom. É que fácil, né? Não, porque não tem lugar aqui, mostrando nada. É. Todo mundo vai passar reto aqui na ponte, ó. Quem vai ficar andando do lado do mapa? É, ninguém. Todo mundo quer já é só na missão. Vai lá. Fazer o quê? 36, não sei o que é lá. Nossa, mano, nem usei nada. Eu usei só esse poder, mais nada. Muito bom. O ruim é que demora 20 segundos pra poder voltar ao normal. Espera aí, aqui é pros itens. Pegou ele de mão. Esse. Vai lá, é brinco, faz um negócio do brinco. Tá, eu vou arrumar aqui primeiro, depois eu vou lá. Aí, esse aqui você acha que eu mudo ou não? Crítico, mais 85, rapidez, menos 85. É, então, aí vai por você, entendeu? Por isso que eu. Ah, deixa, melhor eu deixar, né? É, esse aí, só você. Se eu trocar, isso. Vai ficar como? Olha lá, não, tá vendo? Melhor, não, esse aqui é melhor. Você não tá trocando?
Olha lá, porque o outro ó, só vai mudar rapidez e crítico. Olha lá, tá vendo? É. Rapidez e crítico. Agora olha esse. Olha lá. Você perde 23, mas ganha 75, 85, tudo é desse, tem muito melhor. Tem bem mais, topo ele. Agora, ele pode usar, essa ele já pode usar. Ó, já é, equipou já. Baby. Então vamos. Ih, falta mais, mata mais bicho ainda, olha lá. Já esse aqui, não esse aqui é bom, ó. Tem que usar. É, pode pôr. Tem que organizar os itens. Esse aqui também vou tirar pra não confundir, né? Não, esse aí você já equipou, mano. Isso aí é os véi. Fechou. Falta matar mais bicho, e agora? Vou ficar aí, vou matar eles aqui. Abriu. Eu tô lá atrás ainda. Você tá onde? Não, você tá aqui, vou te esperar, mano. Pode ir. Pode ir. Tá. Tem um macaco aí, o último. Vamos ver se eu acho enquanto você tá vindo. Ele fica na parte de baixo ali, ó. Antinho que. É. Descendo. Lá no final do mapa. É, por aí mesmo. Esse bicho me seguindo, achei. Vai dar tempo, sim ou não? Não. Opa. Por que você fica andando? Não faz sentido. Porque eu apertei foi T, era pra não ter apertado não, o R. Não, o mouse não tem nada a ver com T ou R. Vou deixar. Toma. Oh my God. Toma. Pronto, agora. Ah, deu sorte que o bicho não te bateu. Oi? Deu sorte que o bicho não te bateu ali. Não, eu já tinha pegado. Eu já fui. Então, tem sorte que o bicho não te bateu e não deixou você pegar. Ah. Agora é o chefão. Vai ser muito fácil, pelo visto. Não é jogando normal. Não era nada, mano. Mara, tá doido? Isso é muito difícil. É, o negócio tem que level? O Altera? 43. Manda mensagem pra ele. Essa 41. Deixa eu subir. Pode ir. Eu nem preciso que 12 segundos vai começar. Espera. Rompe. There you are, you overfed rat. Oh, show some respect. Vai matar esse monstro ali, ó. I am He-Bike, first mate of the Redfin Pirates. And you're too late. Captain Ed already set sail to find Bloodclaw's booty. Awful chatty for a dead man. Ai, Jesus, agora. Vai lutar. Fine. He's all yours. Nós é o mercenário. Os dois melhores já ficaram no chefão. Dá pra ele fazer tudo direto, é a hora. Cadê o Z, amor? Eu não usou mesmo. Sei. Vai, não fica andando, não. Ai, peraí. É porque eu não tô acostumado a usar o Z. Eu nem sei onde que tá o Z. E sei. Agora usa melhor mesmo. Muito fácil. Muito fácil. Pronto. Usei o Z nele ainda pra ele morrer rápido. Rapidovx morreu. Já era. Piscou o bicho. Mas também nós dois juntou nele. Nós dois. Poderzinho. Poderzão. Poderzão, né, amor? Não é esse Deus. Tem que ter graça. Teve não? Você gosta de difícil, falei, né? Que regaça. Ah, ah, mas teve graça mesmo, não. Não é acostumado a fazer no difícil. Primeiro que nós fez no fácil, já falamos, deu nem na convida nossa. Eu sempre, às vezes, ficava. Tinha que recuperar a vida. O barco bateu no outro. Vazando.
Viramos mercenário. Uma pirata. Mercenário de pirata. Agora que você trocou de mapa. Buscar It's a fairy tale. Ser pirata, amor. Melhor do que mercenário. Pirata de um olho só e perna de pau. Come find me when you're done with your business in town. Olha esse mapa. Que foda. Pra mim, vai. Acho que é no outro mapa. É. Na cidade que é. Acho que não tá logado, é, tá dormindo. Né? Varado. Não é, falou que jogar o dia inteiro pra dar almoço, só que não é dormindo. Não, sou. É, tem isso também. Minha avó até deve tá dormindo. Ah, com certeza. Falta de gente. Ó, isso é tudo limite de verdade, né? Mas eu tô carregando ainda. Travou o tiquinho aqui, o sistema. Você pegou isso. Tudo ok. Que bosta, sou. Travou mesmo. Esperança. Conselho. Aplica devastação de movimentos contra outros. Não sei o que, não sei o que. É, carregou agora. Finalmente. F2? É tudo gente, ó. Tá aí. Não precisa de apertar, não. Nasce um em cima do outro. Vem cá. Conversa com a mulher aqui. Taken. Blood Claw gave this to me. Conversamos. Oh, nós ganhamos o Químicos. Navio. Navio, né? Ganhou de navio. I'll admit, Thyrene held up his end of the deal. Cumpriu sua parte. I guess he's all right. Anyway, it's time for me to raise anchor. Ai, meu Deus. According to pirate legend, Bloodclaw disappeared trying to find some amazing power. This conversa com Black Fox. É o member da. Black Fox é raposa negra. But you're gonna need a ship. Raposa negra. And I have one to spare. Isso. Ah, vou tirar. Tirei, irmão. Ah, obrigada, baby. Oh, vamos conversar com essa donzela. Você é o que é isso? Ela parte. Ih! Baú de pirata. Tem uma carta aí, aqui. E a carta, vou usar. E, o baú... e essa carta que você ganhou? Ganhou, né? Enxuga, que é isso? Essa carta aqui, deixa eu ver. Essa carta aí é pausa. Cadê? Eu organizei. Foi lá pra cima? Pegou um anel aqui, uma joia. Muito melhor que a minha. Não, muito não, mas... melhor. E você desce a outra, toda hora que equipar, tá? E uma roupa. Não muda a porra, não. Tô nada. Tá abrindo o baú, já te deu? Não, eu tô caçando baú, é porque eu preciso aqui, ó. Ah, não, aí você me complica. Eu organizei. Você tem que deixar os itens assim, porque quando você pegar, vai aparecer seus primeiros aqui, ó. É, só que eu usei a carta e ficou desorganizado. Aí eu organizei. É, agora como é que eu vou saber? Olha só esse aqui. Não, que eu quero o seu? Você lembra? Lembrei. Só tinha um. Ai, então... fudeu. Oi. Deixa eu ver se eu acho. Ai, meu Deus. O único que tem um é esse. Então deve ser. Isso tem um doido. Abrir. É moeda isso aí. Acho que nem dá nada se abre também, não. Errado. Aqui, ó. Okay. Ó, pegou esse item aqui. Equipar pra você já. Equipar. E faz. Faz a troca lá. Ah não, foi colar. Foi brinco não. Agora você pode organizar. Vambora. Aperte I, inventory e.
Ah, tem que usar o negócio dela, a carta. Eu usei. Usou? O que que o meu não deu? Ah, essa carta aqui, né? É. Confirma. Conversa com ela. Ah, você está realmente saindo Luterra agora. Pam pararam pam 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 pararam pam. I've already briefed his majesty. A sessão de Ok. All ready to set sail? Sessão de conversa, diálogo. So you're really leaving. Meu Deus. I hope to travel too, once everything settles down here. To fight the demons, we'll need to unite all Arcasia. Nosso barco, amor. I shall seek out the Sidereals. And Armin must be found as well. Que cabelinho desse cara. Our quest is just getting started, é my friend. Né? May Regis is light. Vou tirar. Também, amore. Tem luta ou tiro, que é... Mas dá tudo que é massa, né? Quando tá mostrando as guerras lá. Que? Mas aí arrumar o navio? Open the crew list to add crew members to your ship. But for now, ready to sail with me using your set sail? Vai lendo aí, fazendo os treinos. Z. A cor da bandeira, vamos mudar. Aqui, velho, dá pra andar com o navio. Que legal, que delícia fazer isso. Ah, tem um tanto de gente que tem aqui, ó, tem mais gente aqui. Ah, eu sei. Eu tô vendo que tanto de gente, eu sei. E, ó, eu pode equipar ela. Não tem como foi, não. Tô vendo esse trem aqui embaixo. Deu lixo, eu acho, pro lado. Tripulação, não sei. Sai baixo. Dá pra mudar a cor, tá vendo? Deixa eu ver. Vermelho é mais top. Ships have durability, o azul. Decreases while they move. They can't set sail anymore once they run out of durability. E rosa também, tá vendo? Rosa. Pode deixar azul. Meta. Aí, ó, a canela. Direito. Fechar isso aqui. Repara esse barco? Não, né? Hã? Não. Meu Deus. Aparência. Vou sair. Vamos lá, sai. Vamos lá no trem, lá no pontinho que tá pedindo, na ilha. Espaço. Espaço é pra correr. Ah, é, pra correr nós já sabe que é espaço. Não, não corre no espaço. Tem o quê? Ai, perdi o negócio. Vamos, não é pra essa corrida, amor. Aí, agora você usou. Agora liberou. Bom, não encosta não, senão perde o negócio. Não passa perto de mim não, senão eles batem. Lá no azul. Vai lendo aí, o meu tem inglês. Pirate coins can be used for trading with merchant ships or for hiring new sailors. Yeah. While sailing, you can move quickly by using fast sailing spacebar. If you are tired of steering the ship yourself, you can also use auto sailing. Que rápido seu capô. Faz agora, hein, mozão? Tá pegando esses trem que tá aparecendo. Ah, tem que ir lá no 2 agora. Eu já peguei. Lá no 2. Estou indo. Pode andar perto, vai perder meu irmão. Tcharam.
Ah, aqui é um trem. Um tiro. Olha lá, peguei o um negócio ali, ó. PTR. Ah, meu, também tem estranho. Peguei um negócio aqui. Do you see that? Captain, that's a merchant ship. They might have some goods for us. Let's get to them with fast sailing. Vai sentar mais devagar, vamos lá, meu. Aqui, ó, a galera aí, ó. A bandeira do cara, velho. Rápida. Nós tem que fazer aqui, hein, mo? Aperta Z pra descer. Aí você chega lá e não aperta os negócios. Tá fazendo merda aí com o outro jogador. Ah, não, tá não. The Tea and Libra Guild captain must like you. Thanks to traveling merchant ships like his, you can even train. Ah, seu Deus, deu não, deu um trem. Aqui, ó, tem que entrar aqui, eu acho. Vem cá, aperta Z. E. Let's see, dog. Não, pera, tem um trem ali, ó. Brilhante. Como se eu tivesse conversado com esse cara aqui. Aqui, ó. Isso é porque você tá fluente. Mas olha lá, azul, tá vendo? O barco do cara. Vai, aperta Z, tá vendo essa tela? Aqui, tô apertando. Aqui, um monte ó, de... você sabe ler? Ah, tá, o dedo Z, o dedo G. E aí? Aqui, Zafar? Eu vou usar pra donando. Que porte. Peraí. Peraí, que toque eu não sei o que. Tem uma pessoa fazendo o mesmo negócio nosso. E a mesma cor que eu. Não sei como é que desce aqui, ó. Aqui, alguém mandou isso aqui, olha. Ah, não sei. Deve que ter um jogador. Vai, para aí, irmão. Eu saí daí, vou ter. Para como? Na ilha, apertar Z. Pedindo. Tá, e agora? Já vai pra? Não, tá vendo o fluente. Pra cá? É. Atracar. Senhora fluente. Acende só... o... Pessoal fortão aqui. Acende o teleporte. Consigo! Conquista alcançada. Alcançado, atracado, é alcançado. Libera o negócio, eu tô te falando. Você não escuta. Onde que tá o negócio? Ah, tá vou aí. Te falar, não. Não é possível. 9. Tem cavalo. Ó, isso tem plantinha. What's this? Ai. What? Jeez. Não. Versace. De fadinha. Fiscal's on. Você parece com outro, sei lá. Que outro eu? Ai. Tô pegando comida. Agora... Deu. Não trouxe não. Deu. Agora vai aonde? Aqui, ó. Uma coisa pra achar. Ai. Vou conversar com a fadinha aí, ó. Aí. A comissão diferente da minha. Complete. Fica lá. Que? É.
42. Aê! Eu acho que a missão é igual, amor. Só que o meu é espanhol e eu sei inglês. Ah, já sei que... então, por isso. Tava esquecido desse detalhe. Eita, minha tela tinha ficado embaçada. Osaka. Kokomo. Tá tremendo as perninhas. Oh, you're not one of the pirates? Já vai trazer os bichos, né? Matei pra nós. Osaka. Aqui é o mundo dos, das fadas. A missão nem é lá. Tá tudo diferente, olha lá. Não tá fazendo as missões, velho. De novo. Eu fiz, pô. O que que eu não fiz? Ela tá igual, amor. Tá, olha aqui onde é que a minha tá. Ai, eu não peguei esse trem aqui, não. É, então... Cadê esse trem? You want to help Pastada? I knew you were different from them. Osaka procura, pô, não sei o que é lá. Ai, agora tá lá. Por isso que na hora que eu vim aqui não tinha pra falar com o cara. Com a menininha. Oh. Aí, vai. Não sei o que eu coloco. É, soltou eles, amor. Tem que soltar os bichos ali. Tava upando. Soltou eles. Soltar mais uns aqui. Ajuda-me! Ajuda-me! Soltou um. Aqui, ó. Tem outro aqui. Soltei. Vem cá. Oh, tem um aqui. Ó o cara aí, gente. Oh, I'm safe for now. Thank you for saving me, kind Kokomo. I hope Mokomoka is safe. Gracias. Ih, ai. Ah, missão sozinho, ei. Baby. É? Xixi. Eu tenho que fazer uma build PvE e uma build PvP depois. Pô, as skills de alcance. Ah, de dano em área. Ó, uma mais igualzinha a minha e a, igual, depois igual a sua. Ai, o que eu tenho que fazer aqui? F5. Pinoco. Olha os golem. Nós tava tipo no binóculo. Os caras de pedra, mano. Olha os golem. Da hora. Olha lá, prendeu o bonequinho. A fadinha. Como se fosse passarinho. Tá bom, já vi demais. Interessante. Agora que o mundo tá passando. Vamos juntar isso tudo aqui. Quebra esse pau. Tem mais? Pô. Não tem medo de quebrar.
juntar isso tudo aqui, foda-se, vou lá direto no azul. Venha, junta. Nossa, porra. Já limpou os bichos tudo? I give up. Já. You won. Ah, errei. Foi, é só você olhar, eu jogo tudo uma merda. Uma merda. Mas tá andando, anda. Ah, tem que matar ele a missão, né? A vida dele é um boss. Ele é o quê? Boss, é a vida dele ali em cima. Pô, cadê o Z? Lu? Eu tenho que. Me fala? Acostumar a usar o Z. Fica mais fácil. Ai, vou. Tá bom. Preguiça de leite. Eu peguei um brinco, epa. Pegou? Muito melhor. Pegue 10. Peguei um brinco. É, peguei na mão dela, que legal. Peguei, ganhei um brinco e vidas. Vidas. Como é que chama esse mapa? Onde são os mapas? Equipa o Pepo? Desceu lá no P? Desci também. Para passar direto, vai ter uns bichos aí, você pode passar direto. Uhum. O negócio para ativar, ativa. Estou indo, baby. Moca, moca. O nome deles é muito engraçado. Que diferente. The pirates stole a map and came here. Does that mean there's a treasure buried on our island? O que tem que fazer aqui? Mostre toda. Cadê? Ah tá, F5. Deixa eu conversar com essa moca-moca aqui. Moca-moca. Acabei. Pera aí, amor, vou parar a gravação pra continuar. Pega água para mim. Tá bom, baby.